Fala galera, estamos de volta aqui com mais aqui ó, essa participação agora para falar do motocross. É, o mais atleta tá trazendo aí um grande piloto, aí, campeão brasileiro. Antes, ele vai falar um pouquinho com a gente aí. E também desse grande evento aqui que veio para Santa Cruz de Caparibe esse final de semana, na pista canela, a tão falada pista canela de Santa Cruz, que é falada aí no estado todo e até para os pilotos de fora também, como antes que veio de fora aí participar. Prestigiar essa grande corrida aqui na pista Canela. Boa noite a vocês, sejam bem-vindos ao Mais Atleta, por ser a primeira vez aqui. Então, fale um pouco desse grande evento aí, se apresente também aí. E é uma honra para a gente receber um piloto aí, campeão brasileiro aí do motocross aí. É, boa noite a todos do podcast Mais Atleta, né? É uma satisfação muito grande a gente estar aqui participando desse programa, falando sobre o esporte, né? e falando principalmente também do Canela Cross, que é um grande evento, né, que se instalou na cidade, né? Durante muitos anos a gente teve grandes competições, né, de motocross. Lá iniciou praticamente na Pista Canela, né? Depois da Pista Canela, a gente teve Santa Cruz Radical, teve Picha Municipal e voltamos para Pista Canela com um grande evento, Canela Cross, né? Que se tornou um dos maiores da região. É, a gente consegue trazer pilotos de todos os estados do Brasil, por exemplo, como antes. E o irmão dele, né, o Gustavo Amaral, que hoje está morando nos Estados Unidos. Além de pilotos de Alagoas, de Sergipe, Bahia, Paraíba, é, Alagoas, Rio Grande do Norte, Ceará, São Paulo né, como exemplo dele. E eu, quem estou à frente, né, com alguns amigos, pessoal pessoal da União os pilotos, né, os vem dando suporte, tem um paulinho da RPM Sport Chrome, que é o idealizador da Liga Nordeste Motocross, né? Inclusive a Canela Cross é válida pela quarta etapa da Canela Cro da Liga Nordeste Motocross, né? Então tipo ela não é só uma etapa, não é só uma corrida que você tá vendo, ela já tá, faz parte, ela vem ranqueando também. Isso. Vira uma liga também. Isso. Isso. Como esse ano, né? É um, um um ano que a gente investiu mais no esporte, né? Porque o piloto ele tem uma despesa muito grande para se locomover, se manter no esporte e a gente procura valorizar o esporte, inclusive fazendo dois dias de evento, né? E isso é muito importante você falar isso porque a gente já teve várias participações aqui de motocross, como o Felipe Xavier, é, o João Vitor também já teve aqui na nossa mesa. O Natan, o Thales Natan também falou sobre isso, que às vezes vão para a corrida por amor ao esporte. Porque a, é, a questão de valores muitas vezes deixa um pouco a desejar. Então, tipo, valorizando, tentando valorizar mais um pouco os esportes, porque na verdade os grandes artistas são os pilotos. Justo. As corridas, os, os eventos, eles servem para trazer... É uma, uma etapa, uma corrida para a cidade, mas quem dá o show são os pilotos, então eles têm que ser valorizados, não é isso? É o caso do convite né? que fizemos ao Antes para participar aqui do Canela Cross, e ele aproveita, vem passar férias. Ele na verdade faz parte da nossa família, né? Aqui o Antes que morou aqui durante pouco tempo, o Gustavo morou mais. Mas aqui ele tem grandes amigos, né? Eu queria que ele falasse um pouco sobre isso, para ele ficar mais à vontade. É isso aí. Boa noite, galera. Ao podcast, muito obrigado pelo convite. É... é sempre uma honra estar dentro de Santa Cruz, participando do Canela Cross, como já tive em outros anos também. O ano passado, corri em 2016. Então, as provas aqui do Nordeste são sempre muito intensas. E uma prova dentro de Santa Cruz do Caparibe, é, eu falo para todos os meus amigos, e até é uma corrida como se fosse um nível de brasileiro, e tão intensa que é, e a vibração do público, dos pilotos e a, e a torcida. Então é, é muito gratificante da minha parte estar aqui participando desse evento de novo. É isso aí, até porque tem alguns campeões brasileiros aqui na nossa cidade. Então, antes, para você já, já residiu em Santa Cruz, né? Já sabe como é, então, para você, não é vim, então, para você, tá retornando e se encontrando e sentindo de novo aquele friozinho, porque você sabe que a, aqui é nem só os pilotos, mas a torcida também é muito diferenciada. É algo que é, abrilhanta muito as corridas de motocross, né? Sim, com certeza. Eu... É, eu ainda agradeço bastante porque Santa Cruz sempre acolheu muito bem a, é, Tanto eu quanto meu irmão é, Desde 2011 que a gente corre representando Santa Cruz do Capibaribe Então todas as corridas que a gente fez aqui dentro de Santa Cruz ou na região É, é muito emocionante, chega a arrepiar a gente em cima da moto Porque a, a vibração do público, as pessoas, é, equipes, pilotos A vibração é sempre muito alta então é muito muito legal para gente estar participando de uma prova desse nível para pi o piloto é algo é que vocês é, sentem na pele mesmo aqui né você além de sentir o ronco dos motores vocês sentem ainda a, a vibração que vem das arquibancadas para vocês é algo diferente é algo para você nem tanto porque você já tem um costume já morou aqui já residiu já correu aqui então para você não vai fazer tanta diferença mas para outro piloto que vem de fora isso conta muito, né? Com certeza. Mas mesmo assim, a gente que está acostumado com a, com a cidade e a. independente da região, essa vibração do público é muito boa. É A gente estando em cima da moto, a gente se sente é, feliz em cima da moto. A gente vê, nossa, eu, a, a torcida está torcendo para mim, estão vibrando junto comigo e a gente está dando nosso máximo ali. É, é um esporte muito desgastante e a gente consegue tirar. Energia às vezes da onde a gente não tem Só pela vibração do público A gente fala, não, eles estão torcendo pra gente Então, cara, eu vou dar o meu 200% Vou tirar a energia da onde eu não tenho E é, é isso que, que nos move a gente E, e pra correr nessa, nessa grande corrida na, na pista, na canela Tão falada, do grande é, Inesquecível, Júlio Que... Eu acho que é um corredor que acho que ninguém nunca vai esquecer. Ele, da nossa região, no interior, fez muita história. Pela forma que ele corria, sem recursos, e fazia aquilo. Então, tipo, acho que aquela corrida também deveria fazer uma homenagem a Júlio, que era muito louvável isso para ele. Eu acho que merecia já também. Sim, sim. Nós estamos preparando uma grande homenagem para Júlio César, né? Inclusive, lá o público terá acesso a um stand né, com algumas peças e objetos do Júlio César, né? Se você mini a... museuzinho lá vai ter é, para a moto dele vai estar exposta os equipamentos alguns títulos dele vai ser um negócio bem legal além de outras homenagens durante o evento, né? Então vai ter o reconhecimento dele Sim. muito merecido, In... né? Inclusive quando eu pensei no evento esse ano eu pensei na... primeiro em homenagear Júlio César que exatamente esse ano no próximo mês está completando aí 10 anos que Júlio César Faleceu. Faleceu, né? Inclusive foi aqui, né? Em um sítio pertinho aqui de São Domingos, a gente que estamos em São Domingos. Uma, uma notícia muito triste, a gente, todo mundo, todas a... É, porque assim, não, fosse numa corrida, a César, todo mundo dizia, ó, viveu a vida ali, E do nada não, não tinha nada a ver com a vida dele, com os perigos que ele corria. Então, por isso que a gente diz, é um esporte perigoso? É. Mas quem tá ali em cima das motos sabe o que tá fazendo treina para aí se prepara para aquilo nós que vivemos durante muito tempo né acompanhando as corridas de motocross que eu tenho aí um... muito tempo né? não vou dizer, não vou falar <laughs> não eu é. deixa eu deixai é de tipo cinco anos próximo aí antes de Julho falecer a gente começa a se questionar até quando Júlio vai estar tá correndo né que Júlio já tava aí um cara perto dos seus 50 45 anos e competindo com um meninos, que naquele tempo ele tinha o quê? 20 anos de idade. E aí? 18, 20 Um cara com 45 anos correndo com um menino de, de 20 anos de idade e competitivo, né? E, e a gente questionava Júlio até quando o Júlio vai correr. E era impressionante porque ele ele saltava de uma moto, já pulava na outra, já ia pro gate, já saía de novo. E existiram muitas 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 corridas que a gente acompanhou de Júlio num dia só correr até sete categorias e em todas as sete ele ser competitivo, tipo ele ganhar cinco e as duas ele tá lá no pódio disputando é muito, é muito intenso é, tem um, alguns comentários aqui é, o Ivan provavelmente a esposa dele que tá lá, também tá, tá vendo ela colocou aqui um um esporte que eu amo muito e também está aqui, que bom que o Anderson Amaral está de volta o ela mudou aqui os o cenourinha é isso é... você é conhecido assim ah o pessoal me chama de, é, várias... de vários apelidos é cenourinha vermelho é, é tem vários vários então é um então apelido. você é de casa o pessoal daqui conhece conhece bem a sua história então você tá em você vai correr em casa mesmo de verdade vou, vou correr as... eu falo para todo mundo Santa Cruz é a minha segunda casa é, como o Thiago já falou, eu tenho amigos, tenho tenho patrocinadores, eu já falei já várias vezes, é, não são só patrocinadores, mas sim a gente passou desse nível e hoje, além de patrocinadores, são amigos pessoais. Então eu considero Santa Cruz do Caparipo como minha segunda casa. Hoje seu irmão, hoje seu irmão está competindo fora, é isso? É, ele foi na verdade, não foi mais para competir. Ele acabou se aposentando, ele foi mais pra a trabalho. Então, no caso, ele tá a trabalho lá, tá né? a trabalho, por enquanto. Mas logo logo ele vai voltar a competir de novo. É isso aí, porque tá na veia, né? Tá no sangue a competição. Quem escuta o ronco do motor e é acostumado com o um motocross, às vezes passa um tempo parado, alguma coisa, mas logo logo tá de volta de novo e não deixa nunca. Com certeza, o esporte é, é um esporte maravilhoso. E quem foi criado dentro dele não consegue ficar longe. Eu tenho 24 anos de profissão, estou desde os meus 4 anos de idade, então é mais do que uma vida dentro do esporte, né? Então tipo, pra você não é mais nem mais. É trabalha diversão já já virou a rotina do dia a dia acho que você é, é sua vitamina você se acorda todo dia para tomar essa vitamina pra, com, com disposição e com vontade de fazer algo diferente de se superar cada dia que se passa com certeza é o que eu falo né a gente não, não trabalha a gente no que a gente ama né o que a gente ama não trabalha é uma diversão hoje. É isso aí. É muito muito bom é muito prazeroso também você poder tá. estar. Inclusive, aí, ó, você está em São Paulo e teve esse convite e como foi esse convite que você teve para você vir para Santa Cruz, voltar a correr na sua cidade? Como foi isso para você? Como foi que chegou o convite dos meninos e você, como foi a que chegou a você? Já de imediato aceitou? Com certeza. Vindo o convite do Thiago, eu aceitei na mesma hora. É, hoje, eu não estou mais competindo profissionalmente, sim estou da, da, de toda a minha experiência, dos anos adquiridos como brasileiro e profissional. É, eu hoje eu sou professor, estou dando aulas, tenho alguns alunos meus e ministro cursos também de pilotagem. Então eu juntei o útil ao agradável, teve a corrida que eu amo de paixão. E tem os alunos meus daqui de Santa Cruz também, da região, que já estavam pedindo para mim retornar para cá. Então a gente já juntou tudo no, num pacote só. Falei: vamos para a corrida se divertir, ver os amigos, vamos dar aula para o pessoal que está tá querendo e vamos se divertir um pouquinho. Do tempo que você chegou aqui em Santa Cruz, já deu para dar um treinozinho assim, mal pessoal, rever aí? Como foi essa emoção aí de estar tá em Santa Cruz novamente com essa galera aí? É, com certeza. é Até esse último final de semana teve a prova em Kubati. Fiquei mais aí de seis meses sem correr mesmo em nenhuma corrida. É, acabei ainda fazendo o segundo colocado na MX1, que é a principal bateria liderando, acabou travando os braços por falta de, de, preparo. de, de preparo, por falta das, das corridas, né, que é onde a gente fala, a competição, o ritmo de prova é conta muito. Não adianta a gente só estar tá treinando e não ir para uma corrida, porque o ritmo é outro. E já no domingo, eu acabei fazendo terceiro na, na MX1 novamente, na na categoria nacional, eu acabei tomando um tombo forte e, e abandonei a prova. Mas mostrando aí que quem sabe sabe, né? Tá sempre tá ali guardadinho na cabeça, na hora que é preciso se usa. Com certeza, tá sempre ali guardada aquela carta tá sempre guardada na cartola. Né? É isso aí, como você mesmo falou, né? É vai chegando e principalmente hoje o esporte chegando muito menino forte muito duro e como é assim para você enfrentar esses meninos sabendo que com toda a experiência que você tem com toda a desenvoltura que você tem em cima da sua moto mas esses meninos hoje é, para hoje ser atleta tem um acompanhamento com nutricionista fisioterapeuta é, personal. questão personal que melhora seu próprio físico como você mesmo disse hoje tá bem melhor para quem tá começando, né com certeza. É, o esporte, não só o nosso o motocross, mas sim no, em todos os esportes, é, se profissionalizou muito. É, todos os atletas sempre estão em um, um alto nível de competição. Então, cada ano que passa, mais difícil está ficando para poder disputar. É, já foi aquela época que existia o, pilo, é, o piloto ou atleta que, ah, esse é a pessoa tem o, o dom. Hoje a dedicação supera o dom. Hoje tem muitos métodos que você estuda um atleta, estuda outro atleta, estuda três atletas e forma um. Busca certeza. cada melhoria de cada dele e faz com que ele treine. E com o treino ele vai aperfeiçoando e ele pega junto a qualidade de três pilotos e forma um. Com certeza. A é tecnologia isso. ajuda muito também nessa parte. Demais. E o pessoal está aproveitando muito desse recurso. E cada, cada ano que passa, os atletas estão ficando mais fortes e se profissionalizando e as competições estão tá ficando cada vez mais gostosas e bonitas de se assistir e participar também e é isso aí e mais um vai ser provavelmente mais um show para Santa Cruz principalmente o motocross né? que quando tem motocross em Santa Cruz a cidade praticamente para para assistir né? é, a gente tá numa expectativa muito grande né como eu falei no início o ano passado foi sucesso absoluto né os dois dias de evento a gente consegue aí lotar hotel, que tudo gira o comércio. Lógico, né? lógico. Você vê, ó, lanchonete, restaurante, hotéis, posto de combustível, todo mundo quer ir. Todo mundo investe, né? Lá a gente consegue ter uma infraestrutura muito grande. A gente tem praça da alimentação, tudo organizado, padrão. A gente tem arquibancada, coberta, duas. A gente tem banheiro disponível para o público, tem área de boxe. A gente consegue ter um sistema de som, a gente tem estacionamento para o público. Então a gente consegue agregar valor ao evento, onde você possa ir com sua família e se sentir à vontade e confortável. Né? Então é um ambiente, vai ter uma corrida, que, por exemplo, tipo, eu quero ir. Com minha família, então eu vou sair de casa tranquilo que lá vai ter alimentação, vai ter um alimento para vender, vai ter tudo isso para atender e você não precisar ter que voltar para casa, voltar de novo ou tentar se alimentar em outro canto. Lá a corrida vai estar tá se organizando para poder proporcionar isso para quem estiver olhando a corrida e ali naquela expectativa para torcer pelo seu piloto favorito. né? Com certeza, né? Sem falar, como você falou agora no caso aí da corrida em si, né? A quantidade de pilotos que a gente tem, que a gente tem expectativa aí de mais de 200 pilotos. Isso dificilmente acontece em outro lugar, né? E competitivo, né? Que quando fala assim, corrida na canela em Santa Cruz, né? O piloto em si, ele treme. É. Antes, não, que já é um piloto mais experiente, ele não teme. mais entre outros, fica lá, rapaz, lá, em é Santa turma, Cruz. Lá... É mesmo assim como, como os pilotos chegam em outros em outros cantos que tem uns pilotos, mas quando chega a galera chegou tá tomando de Santa Cruz porque a galera de Santa Cruz ele vive o motocross, né? Ele o motocross é, é a vivência de, de muitos aqui, muitas pessoas Então é tão que muitos muitos atletas saem daqui como antes mesmo já conviveu aqui é, outros aí como João Vitor, é, o Thales. O... E foram alunos de outros, você sabe? Todos eles passaram pela sua mão também. Ó, Tá vendo? Então, tipo, o cara sabe o que faz, o cara tem, tem, tem ciência, tem ciência, como se fala, né? É, então, antes, e como é pra você, assim, já que a gente tocou nesse assunto, como é pra você ter feito todo esse preparo com os meninos e hoje tá ali disputando com eles? É gratificante, né? É muito gratificante. Você fala, chega até me arrepiar. É muito gratificante ver. E foi feito um trabalho. E isso não só esse trabalho, mas sim tem a dedicação deles também. E é muito bom ver eles hoje ao nível que eles chegaram: um campeão brasileiro, outro disputando brasileiro ainda. Então é legal. E hoje disputar com eles também. O ano passado eu disputei com os dois juntos aqui no Canela Cross, desde o começo da bateria até o final, disputando pela primeira posição, foi definido mesmo nas últimas voltas. Só. Inclusive, muita gente comenta nessa, nessa, nessa corrida que teve aí, que foi uma disputa muito boa, foi muito bonito. E assim, é, para o público, para o piloto não, ele correr com grande vantagem só é muito bom pro piloto, mas para o público o público quer ver isso a disputa em si dois três pilotos ali quatro pilotos disputando é, às vezes você tem um, o primeiro lugar ele como começar tomar distância ele vai embora perde a graça Aí você vem dois caras atrás se disputando ali e a galera por quê porque a galera gosta da disputa Muitas que vão ali vão torcer. Lógico que tem seus, seus pilotos favoritos, mas muitos vão torcer pela disputa, né? Então, esperamos que tenha uma grande disputa para a corrida de domingo. É, Santa Cruz. No sábado também, né? No sábado também tem. tem no essa... sábado, a partir das duas da tarde, a gente já tem largada, né? No sábado de manhã, a gente já tem um cronograma de treinos e classificatórias para as largadas da tarde. Inclusive, na tarde, a gente já larga lá uma MX Elite. Que são motos dos pilotos da MX-2 e MX-1 que correm juntos né? Além de uma categoria nacional força livre né? Que são pilotos de motos nacionais de todas as cilindradas que eles podem correr Também teremos ali nacional iniciante Teremos a MX-5 né? Além de outras categorias que disputam também o campeonato né? A Liga Nordeste, motocross e com disputas acirradas. Por exemplo, o ano passado no sábado pegou fogo aí, o Anderson, o Gustavo, o Juninho, o João Vitor, é, o Tales Natan. Foi uma grande corrida no sábado. Esse. Inclusive, é, o Juninho já está escrito, né? Vai correr essa corrida também. Vai sim. Então vai ter, um, vai ter uma grande corrida, né? Vai estar tá aí o Antes correndo, o Juninho, o João Vitor também. E outros grandes pilotos que também vão vir também de outros estados também correr aí. Então vai ser um grande evento para Santa Cruz, né? Sim, em todas as categorias é, nós temos Gate Cheio, né? Bastante disputado em todas as categorias. Então, quem for chegue cedo. Chega feito para pegar o seu lugar lá na arquibancada Porque o Canela Cross é, é sucesso total Vai pegar fogo mesmo, literalmente Os motores vão roncar com força é, é, eu, é, Falando dessa forma Eu também que gosto de motocross eu Vou ficar até um pouco triste Porque infelizmente eu tenho um, um compromisso Em uma grande competição que a gente também Eu como professor Eu tenho que acompanhar é, Quatro atletas meus que vão competir em uma competição Fora aí no estado de Alagoas Fico muito triste, mas eu vou tentar acompanhar o máximo que eu puder e já fico o convite para vocês na terça-feira eh, também vir falar como saiu a disputa como foram os, eh, os resultados e trazer essa, essas informações também para o pessoal aqui também que muita gente que não conseguiu ir e ficar e acompanhar tudo isso aí que aconteceu durante esse... para quem não vai poder ir né a gente vai ter a cobertura das 2 esportes, né pode acompanhar lá no Instagram deles, também temos o pessoal do MX do Grande do Norte também além do pessoal do Brap né e do estilo MX. Oh, então Todos tá. estão fazendo a, estarão fazendo a cobertura do evento em tempo real, né? Então vai ter aí muita opção aí a galera ver aí. É, temos aqui Tem umas pessoas aqui, o Ezequiel botou aqui. Boa noite, parabéns. Grande piloto, o Ezequiel aí parabenizando antes aí. Tô aqui, grande piloto. É, Canela é diferente. Ele botou aqui, a Canela é diferente. Rodrigo Lama vem, ele perguntou aqui, ó, se o Rodrigo Lama tá vindo. É, o Rodrigo Lama, eu estou conversando com ele, ele está bem animado para vir. Né? O Rodrigo Lama, que é também campeão brasileiro, né? Ele que hoje reside natural do, do estado do Sergipe, de Aracaju, está bem animado para vir também. Acredito que até amanhã a gente está confirmando e lançando no Instagram a confirmação do piloto Rodrigo Lama, que Bom. vem para somar uma grande disputa aqui. E também, se ele vir, você fazer o gatário e quiser disputar, já marquem a gente, mandem para o Ivan e a gente já reposta também para o pessoal ótimo, saber, os, os pilotos que estão estando aí, e a gente leva essas informações também. E aqui também tem uma pessoa perguntando aqui qual o valor de, de entrada, qual vai ser, vai ser o valor de entrada para a corrida? Porque às vezes o pessoal vai, e sabendo o valor, já fica mais tranquilo para saber o quanto vai ter que gastar para entrar e assistir esse grande evento. É no domingo. É, o ingresso será um custo de 20 reais, né? É um precinho assim, um camarada, que, pela grandiosidade do evento, um evento que você tem toda a infraestrutura, né? Você está à vontade, você tem um conforto. As vendas do evento vai ser só lá no... Só ou, lá. ou tem algum canto na sala na portaria. Só na portaria que vai ter esse isso, evento lá. Isso. Então, eu não preciso procurar aqui, não. Lá na portaria vai ter isso. o atendimento lá para o pessoal para entrar isso. tranquilo né? É, é, a questão de, de apoio, a gente sabe que toda corrida tem as barracas de cada piloto, tal, tipo assim. É, vocês têm alguma parceria com algum canto que está hospedando algumas pessoas lá? É, temos aí o hotel Vossantina, né? Que está disponibilizando uma promoção para pilotos e públicos que queiram vir assistir a Canela Cross e se hospedarem lá. Então, é muito bom também. Então, fica aí à vontade aí para vocês falarem aí dos... Do... Os parceiros, né? Amigo, como antes mesmo falou aqui, que já é verdade. Chega um tempo que nem a gente nem é mais patrocínio. É amigos. Se torna a família que te ajuda. Não é isso? Então fale aí para vocês, as pessoas que ajudam vocês hoje. Do trabalho. Se vocês querem divulgar algumas redes sociais aí de vocês aí, fiquem bem à vontade aí. E também lembrando que daqui a pouco estamos aí. O pessoal aí da Guarda Municipal. Que vão fazer uma grande corrida aí em prol da guarda. É, então daqui a pouco a gente vai estar tá trocando uma ideia com esse pessoal aí falando sobre essa grande corrida que vai ter aí em Santa Cruz, em pó da guarda, esses guerreiros aí que estão tá todos os dias aí se disponibilizando para nos defender é, e trazer segurança para a nossa cidade e a nossa região aí. Fique é, à vontade aí. Diante de mal, eu queria agradecer né, a Dola Bert que sempre acredita no nosso trabalho. Sempre, desde o ano passado, foi nosso parceiro, né? Dola Bert e Beto 69, né? Também temos aí o apoio da Prefeitura de Santa Cruz do Caparib, né? Um abraço para o prefeito Fábio Aragão e o vice-prefeito Helinho Aragão. Também ao presidente da Câmara, né? o vereador Zé Climério, que vem dando uma força aí em nome da Câmara de Vereadores. Além de tantos outros parceiros, é o Magno, que foi um grande parceiro no ano passado. Nesse ano está dando uma força. É, temos é, Rede.com, Instituto Dom Pedro I, Autoplanos, é, Avia Motos, né? a VIPK, a Vai Moda Praia, Eliel Antônio, a Gurizinha, a Lucas Tech, a Time Fit, Evo, Evo Escapamentos, que é uma grande parceira de incentivo ao esporte. É uma empresário de escapamentos e nos ajuda a incentivar o piloto. Por exemplo, ano passado ela é, nos pediu que. Nós investimos no piloto De base né, Que é a categoria iniciante, é amador Não só nos pilotos profissionais Entendeu? É muito importante esse trabalho Que a gente tem que lembrar dos pilotos de base Aí também temos lá Sport Company, ML Distribuidora, Hotel Santina, Que eu acabei de falar é Rocha Veículos, DD Motos Maria Pitaia, o vereador Flávio Pontes Motorac Honda né? O consórcio aí Honda Capilé da Palestina, Meta Preparações, Mundo das Diversões, Assistencial São Miguel, Marcelo Kumaru, Só Diesel Autopeças, Zombie do Pará e Denzel Eventos. Bastante. Né? É, o Ezequiel, ele botou aqui de novo. É, que pena no sábado vou estar em uma competição. Mas no domingo e no domingo irei. No domingo ele já vai estar lá, tá vendo? É, e tem também aqui. Luciano Alves, ele botou aqui, ó, sou fã demais do Anderson. Ele botou aqui, deixa eu ver se eu consigo tirar esse pra me ver. Queria saber qual foi o erro do acidente dele lá Cubati. em Cubati. Cubati. Ele é muito fã, tá acompanhando, queria saber qual é. O erro de Cubati, é, eu acabei deitando demais na, na curva da largada, com isso o pedal de câmbio da moto minha é, acabou entortando um pouco para baixo do motor. Então a moto ficou um pouco mais difícil de engatar a marcha. Quando eu fui pra, para o duplo, que é onde eu tomei o tombo, é, a moto engatou, só que ela não engatou 100%. Quando eu fiz o pulo, quando ela estava no ar, ela caiu em neutro. Ei. Aí nisso eu acabei batendo em cima do pulo, é, com ela no neutro. Sem tração nenhuma, e com isso a moto acabou me ejetando de cima dela. Então, aí. tipo, por ela sem ter. Porque, na verdade, quando ela tá em margem que você cai com você acelera ela impulsa, ela... e no que ela, ela ficou. É, e ela diminui também, é... não diminui, né? Mas ela ajuda a absorver a pancada que a gente dá no, no solo. É, é isso aí, então ficou aí o recado aí do antes aí. O antes que é muito querido, a gente vê que a galera tem um monte de gente aí tá entrando aí. É, então, pessoal, para vocês que acompanharam aí, é, a gente vai estar tá, é, com. Vá, vamos fazer os cortes depois, vamos ficar com tudo que a gente falou aqui sobre o de Santa Cruz durante a semana aí. Para o pessoal que quiser acompanhar, inclusive vou mandar o link depois para vocês, vocês compartilharem. É, e, e ficar ligadinho saber de, do, do, do desse grande evento que vai ter aqui. Que corrida de moto, eu acho que tá na alma de, de Santa Cruz, o pessoal adora, ama fazer isso aqui. Então, inclusive que tem Jataúba Brejo, Taquaritinga, Toritama, em toda região aqui nossa tem pista de motocross, né? Tem. Inclusive aqui em São Domingo tem uma. É. Na nossa região hoje falando apenas apenas Santa Cruz, São Domingos e por exemplo, aqui em São Paulo de Sinésio, nós temos em torno de seis pistas de motocross. Só nessa região. Nós temos pista Canela, nós temos pista Municipal, temos pista Manhosa, temos lá no, no Gavião, é né? Gavião, Noca. Tem, temos aqui a pista é, das ganhou. Camarinhas, né? Que é Noca. E temos lá a pista da São Paulo de Sinésio, né? Além também, temos duas pistas em em Jataúba, temos o Prédio da Amado de Deus, temos Toritama e próximo agora, início de agosto também, na primeira semana de agosto também teremos o motocross lá em Itacoaritinga, né? Vado pela quinta etapa da Liga Nordeste Motocross, aproveitando para fazer esse convite ao pessoal. Então também já é, mostra o porquê que Santa Cruz tem tanto piloto bom, né? opção de hoje, treino e hoje corrida hoje durante a semana a gente escolhe onde que vai ter treino né se divide entre por exemplo hoje vamos treinar lá na pista de noca lá nas camarinhas ou na hoje é na pista canela e na pista municipal e também. toda quinta terça e quinta tem treino na municipal né? A prefeitura vem dando estrutura junto com alguns parceiros. Né? O Henrique Bon, que fica lá à frente, e o Israel Feitosa, que sempre está dando manutenção. E vem fazendo um grande trabalho né? ajudando o motocross. Para manter a pista com qualidade e dar uma grande opção de treino para os pilotos de Santa Cruz. Né? Claro, nós temos também o secretário de esportes, Gabriel Pontes, né? que sempre dá atenção. Muitas vezes não consegue. Que vem fazendo um brilhante trabalho é. na, na, na secretaria de esportes, um cara muito novo e vem fazendo um trabalho, ensinando as pessoas a fazer é, esporte na, na cidade de Santa Cruz, inclusive trazendo o Bolsa Atleta, coisa que nunca foi vista na nossa região, ele aí com muito inclusive a gente já trouxe ele aqui, já trouxe, batemos um papo com ele aqui, Gabriel, cara que eu admiro muito é um é, pelo trabalho dele. que ele vem fazendo. Assim, a gente não, não é muito de fazer política, e falar em política aqui, não, mas assim, o trabalho que o Gabriel vem fazendo pelo esporte, pelo que a gente é, divulga aqui, é impressionante eu, eu, É um cara que eu admiro bastante pelo que ele vem fazendo Hoje, Santa Cruz do Caparibe Ela tem uma abrangência muito grande Em vários esportes, né? Porque, por exemplo, durante muito tempo A gente tinha um Júlio César Que era conhecido em todo o Brasil Hoje a gente tem a turma do Biscor, né? Tem Alex, tem o Matheus Tem o MTB também do, do aí, A gente físico. vem pro MTB A gente tem o um Gabriel Iguana, tem o um Diego A gente Tem, tem o irmalhada Malhada do... aí Que vem e... dando o Léo tem, tem, um tem o Victor, o cara like agora o Fernando Dantas que vem Isso. dando um show aí. Todos uma. É, Santa Cruz a, é um celeiro e de atletas. É, só na categoria aí de bicicleta, né? Generalizando, que entre MTB, ciclismo e bicicross a gente esqueceu também de falar da Speed, né? Do ciclismo que tem o atleta pelo, né? A gente tem aí Gil, que anda bastante, o Gil Siqueira, tem o Vasco. Tem o Zé Doidinho, que sempre estão se destacando. Que anda muito, muito mesmo. Também tem é, que do triatleta, que é atleta de Santa Cruz também, que se destaca bastante mesmo. É o Dalvino, Vino, Dalvino que Dalvino. também a gente recebeu ele aqui. Falando um pouco da história dele aqui como atleta. Então, tipo, é, é muita diversidade. Então, tipo, o que ele vem trabalhando, o que ele vem fazendo, esse reconhecimento do Bolsa Atleta é muito importante. Pra você vê também que tem as artes marciais, tem, tem, tem a gente, tem e aí o pessoal do Jiu-Jitsu aí também, que vem destacando. A gente mesmo, aqui, infelizmente, aqui em presta da Madeira, não tem essa mesma visibilidade. A gente temos aí gestores que ganharam para é, comandar pelo povo, mas infelizmente. Parece que eles compraram a cidade e, e, e do governo do jeito que eles querem. Então, isso perde muito, até pela juventude mesmo, pela garotada. É, ingressar no esporte é mais difícil, fica muito difícil. antes você aí também, até agora, aí, fala aí um pouquinho também, manda um abraço aí, um alô para galera aí. É um prazer enorme para gente receber você aqui. Eu não lhe conhecia é a primeira vez, que eu já, pode ter visto em corrida, mas assim, para ver você assim de perto, estar tá conversando com você, é um grande prazer para a gente aqui do programa tá estar recebendo você aqui no nosso programa. Muito obrigado, eu que agradeço. O prazer é todo meu. E é isso aí, eu conto com a presença de todos vocês nesse Canela Cross 2023. Pode ter certeza que, da minha parte, de todos os atletas, vamos dar um show pra, para o público. É isso aí então já tá dado aí o recado aí e fica aí o, o convite já para vocês para a próxima terça feira se quiserem vir aqui já tá o um espaço aberto para terça-feira vocês quiserem vir também para agradecer o pessoal que foi para também passar os resultados trazer a prancheta para trazer para gente todos os resultados e então fica aqui o convite e o espaço aberto para vocês é, eu queria agradecer o convite né e felizmente foi de última hora eu fiquei um pouco até constrangido né que eu sou Fico muito travado na frente das câmeras, mas, mas, mas foi muito bom. Foi muito bom. Mas é legal, é um papo pra... legal. Dá é. para contrair um pouco que tem um momento de tensão pré-evento que você tem que Estar tá lá para atenção nos mínimos detalhes, né? Que você quer que tudo aconteça perfeitamente. Eu queria agradecer mais uma vez o convite, né? E parabenizar pelo seu trabalho, tá dando sempre aí apoio e atenção aos atletas, né? Que eles precisam bastante, bastante. Seja qual for o esporte, todo mundo precisa de apoio, visibilidade e de um pouco de atenção, né? E convidar todo mundo. Nesse final de semana, a partir já de meio-dia, já lá na Pixa Canela, já teremos largada. Será um prazer receber todo o público, com toda a infraestrutura que o povo merece. 22 e 23 de julho, na Pixa Canela. Os, maiores, os melhores pilotos do Brasil e todos os estados estão lá. É o do Nordeste, né? Praticamente. Mas não deixe de ir. Você que gosta de motocross, vá que você não vai se arrepender. É isso aí. Então fica aí registrado. Mas esse bate-papo aqui também falando e divulgando desse grande evento que vai ter aí nesse último final de semana, aqui na pista Canela. É, de Santa Cruz do Caparibe. Então, pessoal, a gente vai dar um intervalozinho rapidinho para a gente chamar ali o pessoal ali, os meninos que estão organizando uma grande corrida aí com o pessoal da Guarda Municipal e a gente que está recebendo eles aqui. É só um minutinho para a gente trocar aqui e já já estamos de volta.